gente, tudo bem? Meu nome é Franco, eu sou pastor lá na Igreja do Recreio, na área de missões. Tive o privilégio de visitar as aldeias aqui dos Caingangue e o que eu vi aqui foi um verdadeiro avivamento espiritual. Deus está fazendo uma coisa tremenda aqui no meio dos Caingangue. Fiquei realmente emocionado com o mover de Deus no meio desse povo que está sedento da presença da palavra de Deus, da presença de Deus. Eles oram em espírito, fervorosamente, têm buscado a palavra de Deus. Os cultos têm sido lindos, com testemunhos, com danças, com palavra, com oração. A coisa é tremenda. E os investimentos que a Igreja da Califórnia tem feito aqui tem realmente sido multiplicado nas mãos do missionário João Carlos, do pastor João Carlos, e também nas mãos dos obreiros da terra, dos Caingangue. Deus tem feito coisas maravilhosas. E eu gostaria de agradecer o esforço dos irmãos aí na Califórnia, de Bay Area, e também estimular os irmãos a estarem cada dia mais clamando por salvação de vidas aqui, por obreiros, porque grande é a seara aqui, os campos estão brancos, a ceifa está pronta, por mais recursos, enfim, a necessidade espiritual aqui é grande, material, mas Deus é o Senhor dessa seara e eu sei que Ele já tem tudo preparado e muitas coisas Ele tem feito e coisas maiores Ele ainda tem preparado. E nós também, da Igreja do Recreio, estamos muito empolgados em sermos convidados a serem cooperadores dessa obra. E por isso nós somos também muito gratos aos irmãos de Bay Area por estarmos aqui participando disso. Muito obrigado.